Olá, sejam todos muito bem-vindos a essa abertura desse canal, onde a gente precisa e tem a intenção de incentivar, divulgar e convidar vocês a participarem de obras e de projetos de vida de pessoas que realmente fazem a diferença. Sejam muito bem-vindos a esse nosso canal Perceptions. Eu tenho a alegria de convidar Roberto Palmeira, um grande e querido amigo, que é presidente do Instituto Hope, onde a gente realiza sonhos de pessoas que portadores de doenças que ameacem as suas vidas. Então, a gente, a cada dia da transmissão do programa, a gente vai ter uma frase que trazem reflexões sobre percepções, onde podem ser inspiradoras para todos nós. Então, a nossa frase de hoje é: todo o nosso conhecimento é a descendência de nossas percepções. Leonardo da Vinci. Então, quero ter a honra de convidar Roberto Palmeira para abrilhantar a nossa conversa e ser parceiro dessa abertura. Seja muito bem-vindo. Muito bem-vindo. Obrigado, uma honra estar aqui com você na abertura do teu programa. Queria te agradecer imensamente, agradecer ao Átila, porque realmente é emocionante participar de um momento tão importante para você e para nós, né? Olha, Bacana para mim, demais. eu tenho toda a alegria de chamar você de presidente, porque a gente está junto no Hope já há muito tempo. E 6 anos, né? 5, 6 anos já agora. Cinco. Então, eu sou muito feliz de participar da sua diretoria, mas você é um grande líder, você é uma pessoa que entusiasma, não só pelo sorriso, pela dedicação, pela vontade de fazer bonito, pela vontade de realmente ajudar, realmente realizar e trazer esse projeto que é fantástico. Então, eu quero que você fale um pouquinho, por favor, de você, para que as pessoas que estão conosco aqui, a gente tem gente dos Estados Unidos, da Itália, de Portugal e do Brasil. Então, são todos muito bem-vindos e vão adorar conhecer a sua história, a história do Hope. Fala um pouquinho quem você é. Que bom, que bom. Fico muito emocionado. E desses países todos, o único que tem um trabalho conosco é a Itália, mas é muito bacana. Essa história começou em 2015, Maria Alice, quando eu comecei a ter informações. Eu sempre fui muito curioso de ler coisas que são diversas da minha cultura. E eu comecei a ter informações sobre um negócio chamado qualidade de morte. Falei, gente, o que que é isso? Eu vi uma reportagem que saiu na The Economist, em 2015, e tinha um ranking de qualidade de morte. Eu falei, gente, o que que é isso? E eu entendi que o Brasil estava em 42º, ou seja, no Brasil se morre muito mal. Eu falei, gente, mas aonde se morre bem? E aí eu fui entender que se morria bem lá na Inglaterra, se morria bem na Holanda e outros países. Eu falei, gente, o que que faz uma pessoa ser classificada como uma morte boa? E eu entendi que era uma atenção, é um olhar diferente para pessoas que estão em fim de vida. E eu comecei a estudar essa matéria da morte, comecei a entender que você tem duas formas de morrer, de repente, ou uma forma anunciada. Ó, você não está legal, tem alguma doença ameaçadora. E eu entendi que isso era importante. E entendi que essa qualidade de morte. Dá tempo de arrumar, né? Dá tempo de arrumar, se for devagar, dá tempo da pessoa se preparar melhor, né? Dá. Dá. E eu entendi, esse foi o estudo da The Economist que me chamou a atenção, e eu entendi que era aí que eu tinha que atuar. Eram em pessoas que tinham um anúncio de morte iminente. E morrer todos nós vamos, né? E eu falei, poxa, é aí que eu tenho que entender. Eu entendi que todos nós temos sonhos, projetos, ideias. E aí eu entendi que eu tinha um projeto maior.
e fui buscar inspiração. E essa inspiração é engraçado, né? Quando a gente tem projetos, Maria Alice, deve ter acontecido isso contigo com o canal e com outras coisas, tudo aparece na frente da gente, tudo pula. É, nada acontece assim sem razão, né? Eu fui estudando, eu fui entendendo, eu fui vendo quais eram as doenças ameaçadoras no Brasil, fui estudar um pouquinho sobre câncer, envelhecimento de população. Isso tudo começou a me dar um monte de ideias. E foi aí que pulou na minha frente a maior inspiração que eu já tive, que foi a inspiração do Kis Veldboer. Que foi um homem, em 2016, quando eu conheci a história dele, chegou por uma amiga. Ele era um homem que se propunha a realizar desejos de pessoas em final de vida. E foi aí que eu me inspirei e criei uma associação aqui no Brasil, totalmente inspirado nas ideias dele, para atender aos desejos mais significativos de pessoas que têm doenças ameaçadoras de vida. Foi aí que eu entendi que isso era importante. O Kis, nessa época, ele estava ganhando o prêmio de homem mais inspirador do mundo. Foi 2016. E foi aí que eu tive essa percepção. O Kis, lamentavelmente, nos deixou esse ano, em julho, agora, dia 28. Teve um infarto aos 62 anos, um homem enorme, de 2,10 m, saudável, morando na Holanda. Mas é aí que está a impermanência das coisas. Foi aí que a coisa veio e me inspirou. Foi daí que nasceu toda a história do Hope, quando eu comecei a entender o que que esse homem fazia e o que que nós íamos fazer. Dessa mesma forma, Maria Alice, eu achei legal porque ele inspirou mais 12 países. Então, hoje somos 14 países realizadores de sonhos pelo mundo. Nós temos aí Itália, Suécia, a Holanda, Inglaterra, Alemanha, Espanha, uma série de países, né? E isso tudo a gente tem que entender de como a gente vai fazer isso, como a gente vai fazer com que esses sonhos cheguem às pessoas, né? E eu acho uma delícia trabalhar com isso. Eu não quero mais fazer outra coisa na minha vida. Isso se tornou causa de vida. Esses são os países que eu falei. Fora da Europa, basicamente, nós temos Austrália, Japão, Brasil, Equador e El Salvador, que foi o mais recente agora, né? Israel, que está mais distante um pouquinho. Suécia está lá distante um pouquinho. O resto está tudo ali no miolinho, né? Todos esses países se inspiraram da mesma forma, olhando o que o Kiss fez, e hoje já realizaram mais de 18 mil sonhos pelo mundo, cada um nas suas culturas. Os sonhos são diferentes, os sonhos inspiram. Então, os sonhos dos japoneses, eles aparecem mais no parquinho, os sonhos dos italianos são mais de olhar, de contemplação, de ver Alpes e tal. Os sonhos da cada um tem um jeitão. E o Uma brasileiro é aquele. Hã? característica. Cada país com a sua cultura tem uma característica, né, do impulso de cada Tem, tem. É interessantíssimo isso. Você vê na Europa muitos sonhos ligados à cultura, a ver quadros, monumentos, mais uma vez. É, visita museu, sonhos com neve. já, a gente já viu Como? visita museu Museu tem. Museu é muito pedido, muito pedido. Monumentos. Na Itália eu vi alguns de Alpes que eles querem ver lá de cima. Eu acho lindo esse negócio. O Brasil, ele é mais sinestésico, né? O brasileiro, ele gosta mais do toque, do olhar. Ele gosta muito. Quando tem essa coisa do vislumbre, assim, é praia. Eu tenho muito sonho com praia, muito sonho com futebol, é aquela coisa do brasileiro, principalmente meninos e homens, né? Então, Muito Beto, fala um curioso pouquinho. isso. Conta para a gente um pouquinho desses grandes momentos que você tem vivido no Hope e
A gente sabe que hoje a gente já tem um grupo grande de voluntariados, né? E todos eles são tão importantes para cada um com a sua característica, cada um ajuda do jeito que pode, né? Nem sempre é presencial, às vezes basta um telefonema, às vezes basta... E, aliás, a maioria das vezes basta que cada um de nós use o seu network, o seu conhecimento, que conhece uma pessoa, que trabalha não sei aonde, que aí dá para ligar para o outro, que chega alguém, enfim. É, então, desse já 6 anos, que foi a grande virada da tua vida, você era um homem da internet das coisas e absolutamente empresarial, né? Assim, muito dentro da caixa, com a cabeça muito aberta, mas aquele trabalho mais frio, mais de cálculo, né? Mais de planejamento. E agora que você está aí vivendo emoção atrás de emoção, que não só pelo grupo imenso que você lidera, quanto pela realização dos sonhos. Então, fala um pouquinho dos sonhos mais significativos que tenham realmente impactado você. Engraçado, sonhos. Às vezes me perguntam, né, qual é o sonho mais legal que você já teve? E eu descobri que sonho é que nem filho, né? Você não tem como dizer qual é o mais legal. Cada um tem uma característica e cada um deixa o que eu chamo de tatuagem emocional. A tatuagem emocional é o que vicia a gente, é o que a gente busca, né? E assim, eu vou contar um agora que foi muito recente. Cada um deles, Marilis, deixa um ensinamento muito especial. Nós tivemos um acidente aqui no Brasil, agora recente, que foi uma comoção nacional com a cantora Marília Mendonça. Era uma cantora muito jovem, 26 anos, um expoente da música sertaneja e tal. E teve uma moça que nos pediu, uma menina de 38 anos, ia fazer um transplante duplo de rim e coração, e era uma coisa muito... muito arriscada, muito tensa, muito, muito difícil, e ela tinha um sonho de ter uma mensagem da Marília Mendonça, nem que fosse a última coisa que ela tivesse. Nós levamos 3 meses para conseguir isso, e conseguimos antes da cirurgia dela. E Marília Mendonça foi muito gentil, falou, poxa, minha linda e tal, vai dar tudo certo, vai ser tudo bacana e tal, a sua cirurgia vai ser um sucesso. Ela recebeu essa mensagem, ficou muito feliz, respondeu, fez a cirurgia, teve um probleminha na cirurgia, recuperou e hoje a menina está ótima, nova, linda, falante e Marília Mendonça está morta de um acidente aéreo. E aí você para pensar, né? Cara, quem que está indo? É o mais velho? Não sei, esse é o grande barato da vida, isso é a coisa mais linda que a gente tem, é essa coisa do inesperado, da gente ter que ser o melhor o tempo todo, a gente ter que se dar ao máximo em todos os momentos da vida, porque a gente não sabe o que, que vai acontecer amanhã. Cada sonho desse deixa uma marca muito forte na gente. E é o então, agora, né? É o agora onde a gente percebe que é tudo tão efêmero. Verdadeiramente, eu já participei com você de sonhos onde, às vezes, estão pequeninos, né? Mas 3, 4 dias depois a pessoa vai, né? Faz a passagem. A sensação que eu tenho, Roberto, não sei se você concorda, é que quando existe essa pessoa que consegue pedir um sonho e tê-lo realizado, parece que descansa alguma coisa dentro, né? Como se aceitasse aquela carga que vem vivendo numa doença ameaçadora, na dor, no sofrimento, na dificuldade física, tudo isso. Então, parece que a sensação que eu tenho tido já de outras pessoas que já a gente acompanhou, fizeram a passagem, é de que na hora que consegue realizar o sonho, seja de que tamanho for, ele é pequenininho, ele é para tomar um sorvete olhando a praia de Ipanema, não importa, eu me lembro... Foi uma confusão de ambulância e maca e a esposa do senhor do lado. Era só o que ele queria, tomar uma água de coco olhando a praia de Ipanema, né? Mas é aquele aparato todo para ele ter essa alegria. E eu tenho percebido que várias vezes, várias pessoas que a gente conseguiu ter a honra de ajudar nesse realização dos sonhos, sejam quais forem, que parece que a pessoa descansa algum espaço dentro dela e aceita aquela condição tão difícil. E aí eles vão embora tão depressa.
Às vezes é uma semana, às vezes é dias, às vezes são duas, três semanas. Aquele rapaz há pouco tempo que foi voar de asa delta, de paraquedas. Eu acho que ele morreu uma semana depois, qualquer coisa assim, foi muito rápido, foi. Né? Mas é, eu acho que a gente tem eu tenho essa percepção de que a pessoa meio que descansa e aceita. No que aceita, faz uma passagem mais suave, como aquela menina há pouco tempo que queria ser modelo, e queria fazer fotos de estudo, né? Linda, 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 e fez um trabalho belíssimo, né? E tão depressa, né? Agora, eu queria que você falasse um pouquinho do Death Café. O Death Café é um projeto paralelo ao Hope que é muito rico, precisa ser divulgado também. O Death Café eu conheci, na verdade, em Belo Horizonte. Eu estava num congresso de cuidados paliativos e tinha um stand do Hope. E ao meu lado tinha um stand com uma caveirinha, com uma psicóloga muito querida chamada Marília. E aí eu falei, gente, tanta gente visitando a caveirinha. Eu falei, Marília, o que, que é isso? Ela falou, Death Café. Eu falei, o que, que é isso? E ela me falou, é uma franquia social, hoje está em 75 países. Eu fiquei encantado com aquilo, já estava em São Paulo, tinha em Belo Horizonte. Eu falei, eu posso levar para o Rio? Ela falou, claro. Eu falei, posso levar com Starbucks? Ela falou, você conhece alguém? Eu falei, não, mas eu vou conhecer. E eu cheguei no Rio, entrei em contato com o Starbucks, falei com a Paula, que é diretora de marketing, hoje é uma parceira, já falei com ela algumas vezes, e ela se encantou com a ideia. E eu comecei em janeiro, dia 12 de janeiro de 2019. Foi nosso primeiro encontro do Death Café Carioca. E de lá para cá eu consegui reunir os Death Cafés do Brasil. Hoje somos 27 cidades em 13 estados. É um movimento muito grande. E a proposta é muito simples. A gente se propõe a conversar sobre a morte e os processos de vida, comer bolo e tomar café. Foi um projeto que começou em 2004, liderado por Bernard Cretaz, que teve um pedido de um grupo de funerárias para conversar sobre isso, para entender o que, que as pessoas gostariam de morte, de enterro e tal. E ele começou a fazer dessa forma. Até que um outro inglês, chamado John Underwood, em 2011, começou a achar que aquilo era coisa da vida dele. Parou tudo, largou o emprego e se dedicou exclusivamente ao Death Café. Em 2015, uma amiga nossa querida trouxe para São Paulo e de lá isso espalhou e a gente está aqui desde então. É um projeto mundial hoje. Como é que acontece? Acontece, em geral, aqui no Rio, uma vez por mês. Nosso próximo encontro vai ser dia 20 de novembro. A gente se reúne por uma hora e meia, e lá a gente toca esse projeto de bater papo, de falar sobre questões. Tem profissionais de saúde, tem profissionais que não são de saúde, e vão colocando as suas questões, suas dúvidas, seus medos. E o que a impressão que eu tenho é que a gente sai de lá muito mais vivo, muito mais. Isso é uma coisa, né, Marelis? Tanto um projeto quanto o outro. É tão interessante essa visão que eu tenho, e como teu programa chama Perceptions, eu acho que a percepção que a gente tem a partir daí é muito importante desses movimentos, né? Cada sonho que a gente realiza, eu fico com uma percepção nova sobre a necessidade, sobre a vida. Muitas pessoas me falam, poxa, cara, mas você fala de uma forma tão leve, de assuntos tão difíceis. Falo. Porque eu tenho esse olhar. Quando eu falo sobre sonhos, geralmente os sonhos do brasileiro, deve acontecer com os italianos, com os americanos, com os portugueses, são cinco. Quando eu pergunto um sonho de uma pessoa que não tem passado, presente e futuro, que não tem essa noção que domina o tempo, é um carro, uma casa, uma viagem, uma cirurgia plástica ou um gadget, um iPhone 12, alguma coisa assim. São os cinco maiores sonhos das pessoas normais. Só que quando você tem uma semana de vida, esses sonhos desaparecem. E aí entra a percepção, o que realmente é importante para mim, o que me toca, o que me torna uma pessoa melhor. Ah, é ver a praia pela última vez, é olhar a gaivota, olhar coisas que eu não vi,
é estar com uma pessoa, ouvir uma cantora que eu amo, mandar uma dedicatória para mim, um ator, uma atriz, ver o meu time jogar pela última vez, dar um abraço no meu irmão, tomar, comer uma coxinha de galinha. Eu tive um sonho agora que eu não consegui realizar pela gravidade da doença, que acabou falecendo. Ele só queria a praia, tomar uma cerveja com álcool, um sorvete de morango. Gente, ele queria sentir aquele gosto mais uma vez. Estar no ar livre, olhar o sol. Então, e a gente que pode fazer isso só consegue ter essa percepção, a impressão que eu tenho, se fizer um test drive de morte. Será que eu preciso fazer um test drive de morte para entender o que é importante para mim? Não. Tem que levar um Eu susto, tenho. É lógico. Eu tive a sorte de trabalhar com isso e ter esse olhar, essa percepção em cada coisa que eu vejo. Está aqui um slide lindo: se você respira, você tem sonhos. Eu vejo o olhar das pessoas no final de vida, no momento mais significativo, de onde as percepções são ampliadas. Então, isso é uma delícia. Eu consegui ver uma moça que a gente foi realizar um sonho uma vez. Ela estava com uma doença horrorosa, na minha opinião, chamada esclerose lateral amiotrófica. Vai paralisando o corpo todo. E ela só conseguia piscar para se comunicar com as pessoas. E ela conseguiu traduzir os desejos dela. Um desses desejos era passear de Harley Davidson. Não era de moto, era de Harley Davidson. E aí eu falei, gente, como é que eu boto essa pessoa para passear de Harley Davidson? Ela está customizada, gastro-customizada. E aí começa a evoluir. Por isso que eu sou diretor de sonhos. Eu vou criando as situações. Eu falei, cara, a gente vai fazer isso virtual. E nós tínhamos feito um sonho recentemente de uma senhora que quis voar de asa delta. E eu falei, cara, vamos fazer dessa forma, né? A gente botou um voluntário nosso, o Tiaguinho, que nunca tinha voado, para voar com o Rui Marra, que é um piloto nosso brasileiro aqui, experiente, já fez mais de 40 mil voos. Ele realmente é um absurdo. E ele voou com o Tiago, fizeram um voo para a dona Iracema. Então, ela respirava, eles subiam, eles desciam para ela inspirar. Então, eles fizeram todo o que o Rui chama de yoga no céu. Uma maravilha e tal. Eu falei, bom, vamos fazer assim. E aí, eu juntei 30 motociclistas de Harley Davidson na frente da Harley Davidson, na barra. E nós saímos pelas praias do Rio de Janeiro, filmando tudo com drone e câmera de realidade virtual 360. Então, nós conseguimos compilar um filme para ela pelas praias do Rio e na Floresta da Tijuca e colocamos no óculos de realidade virtual, de forma que o marido dela conseguiu colocar nela. A gente ainda teve o cuidado de levar um ventiladorzinho de mão, porque ela ainda tinha sensibilidade no rosto, então ficou o ventiladorzinho com a brisa no rosto, enquanto ele virava o rosto dela para ver as praias, ver as coisas, sentindo o vento no rosto, como se ela estivesse andando de Harley Davidson. E o dia que eu cheguei nesse para realizar esse sonho, eu estava muito mexido com essa história, porque a gente levou muito tempo. E eu me lembro que a médica fala assim: olha, ela está num dia muito difícil, porque ela está pedindo para desligar as máquinas, ela está sentindo um peso para as pessoas, principalmente para o marido dela. Nome do marido dela, Roberto, mesmo nome que o meu, da mesma idade. Isso me bateu muito. E quando eu chego lá, eu vejo ela deitadinha na cama, olhando para ele com um ábaco com as letras, e ele apontando e ela piscando para conversar. Mas o olhar que eu vi daqueles dois, Marilice, eu entendi que eu só vou ter uma relação de novo na minha vida se eu tiver um olhar desse. Porque esse olhar, para mim, é o extrato de um ser humano, cara. É ali que a pessoa se torna mais pessoa. É ali que eu entendo que realmente eu estou na mão de alguém, eu não tenho mais máscara, eu não tenho. Essa mulher até dezembro estava indo ao médico de salto alto, bonitona, 50 anos, psicóloga, e de repente está ali. Ela não tem mais uma máscara, ela não tem batom, ela não tem mais vaidade, ela é só amor, ela é só compreensão, ela é só aconchego. E aí que você vê isso chega a me arrepiar.
Cada sonho desse arrepia a É. gente de uma forma única. E é assim que a Verdade. gente vai vivendo. Pois é, mas quando você convoca as pessoas e tem essa malta de gente à volta, onde cada um pode ir pescando, né? E percebendo, sentindo a vida de uma outra maneira, né? De um outro valor. E aí Isso. sim, a gente vai entendendo, e é o que a gente fala no Death Café, que eu acho que é muito significativo, porque é muito de. A grande maioria das pessoas, como você já disse, não sabe falar da morte, né? A morte fica uma coisa Não. assim meio complicada, ou como as pessoas que têm dificuldade para falar no câncer, também tem gente que nem pronuncia a palavra câncer, né? Porque parece uma coisa difícil e tal. Mas, em compensação, quando consegue falar, é uma renovação, é um outro estado interno de compreensão, ou de leveza, ou de desmistificação. E eu acho que eu sinto que no Death Café, quando a gente fala em planejamento da morte, não é essa coisa mórbida, né? Sei lá, masoquista, ou uma coisa mais de sofrimento, ou de se vitimizar perante a família, não. É dizer o que realmente você não quer que aconteça com você, ou que você precisa que aconteça com você, em caso de você não estar na sua completa vitalidade para poder dizer: ó, naquela senha está não sei aonde. Olha, eu não quero. Eu, pessoalmente, não quero ficar ligado em máquinas. O dia que der um curto-circuito na caixa preta, Chico e Teco sair do ar, eu já avisei, eu não quero ficar entubada, cheia de fio, para que você ache que eu estou viva. Então, eu acho que é esse cuidado com o outro, né? Onde você simplesmente pode relatar coisas que são importantes para você. Olha, adorarei, se acontecer, que vocês vão pegar aquela minha raquete de tênis que eu joguei quando eu tinha 4 anos de idade, sei lá, qualquer coisa, né? Cada um tem os seus apegos, ou a sua representatividade de amor, né? E de Sim. amizade, e de significado, eu acho assim. Então, quando a gente no Death Café sugere que as pessoas planejem a morte e consigam, melhor dizendo, falar com seus familiares sobre isso, estabelecer parâmetros, ou Sim. conversar simplesmente, não é? Hoje em dia a gente sabe que já é muito mais comum a cremação, né? Eu tenho a Sim. minha cremação feita desde que eu fui para a Índia a primeira vez, em 96. Eu tinha assim um negocinho qualquer na minha cabeça que eu disse: capaz, pode ser que eu morra lá. E eu avisei: mas se morrer lá, fica lá mesmo, não precisa fazer, gastar dinheiro de avião, confusão, não. Então eu já levei a certidão juramentada, já com tradução. Se tivesse algum piripaque, podia ficar por lá mesmo. Mas eu acho que é tão importante, sabe, da gente aproveitar a tua presença aqui com a gente nesse canal, que vai falar de coisas tão importantes quanto o Hope, que a gente possa plantar essa sementinha, né, nas pessoas, para que não tenham dúvida, não tenham receio, não evitem esse assunto, porque a gente não tem, como você falou, não tem aviso prévio, né? Quando é depressa, é Às depressa. vezes. Eu brinco que quando sai no bingo, 32, não dá tempo nem de despedir, né? Então, sai assim, sobe rápido, né? É Então, verdade. você é uma pessoa que pode imensamente ter tantos tantos exemplos, sabe, de incentivo para as pessoas que podem entender de uma outra maneira, né? Porque é como alguém disse a você: você fala com tanta simplicidade, né? E fala sorrindo, e fala feliz, porque feliz está de estar fazendo bem, não é? E a gente teve outro dia, eu e você, tivemos uma reunião muito proveitosa com a senhora Catarina Pazes, Catarina,
Catarina Pazes, que é presidente da Associação de Cuidados Paliativos aqui em Portugal, porque eu estou convencida que eu vou trazer o Hope para cá breve, breve. Já estamos com os estatutos em estudo, tudo isso vai sair Vamos mesmo. sim. E a Catarina é outra que fala com tanta simplicidade, porque o cuidado paliativo não é aquela coisa, ih, foi cuidado paliativo, aquilo vai mal. Não é que vai mal, não importa quanto que vai, mas importa como é que a gente cuida daquela pessoa que está naquela situação, né? E você tem feito cursos e palestras sobre cuidados paliativos. Fala um pouquinho para a gente. Muitos, muita coisa. É engraçado, né, que você falou algumas coisas que são interessantes a gente pontuar. Primeiro, a questão do câncer, né? Quando você fala em câncer, parece que é uma maldição. As pessoas têm vergonha de falar que tem câncer. Eu não sei se você vai lembrar, obviamente, nós realizamos um sonho de uma menina muito querida chamada Bianca, foi um aniversário de 15 anos, e nós todos passamos um período lá em São Gonçalo, num local distante do Rio de Janeiro, para montar a festa dela, e a gente estava junto. Talvez você não tenha sabido de tudo, nesse dia desse aniversário, que eu estava carregando gelo, cheguei a fazer almoço para todo mundo, para a gente montar a festa dela. Eu estava com aneurisma de aorta já segmentado ali. O Se seu, eu né? tivesse Mais devagar isso. O seu é. eu estava muito mais terminal do que a Bianca, que tinha um câncer, que veio a falecer uns 4 meses depois. Eu estava muito mais terminal do que ela e rindo com todo mundo e feliz e montando a festa da menina. Isso me chamou muita atenção. Quem tem um problema cardíaco fala disso com certo orgulho, né? Tanto que eu saí desse negócio, desse evento, no dia seguinte eu fiz um cateterismo, na quarta-feira eu estava operando meu coração, estava de peito aberto, 8 horas de cirurgia. E assim, hoje eu falo com orgulho disso. Quem tem câncer tem uma certa vergonha. A gente está tentando mudar isso com alguns projetos, um deles você está, inclusive, envolvida lá com o pessoal do Zen Câncer também, está sabendo disso. Nós pretendemos levar 25 mulheres em tratamento oncológico para a Holanda em 2023 para participar do maior evento esportivo do mundo chamado Gym na Estrada. É um evento de ginástica para todos, não é competitivo, é uma apresentação, performance de música, dança. E o que eu vejo hoje é o seguinte: eu vejo essas mulheres com câncer na coluna baixando melhor do que eu, mulheres que fizeram cirurgia no, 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 na mama. Com aderência, levantando o lenço e virando, e vejo mulheres realizando os seus sonhos e ignorando os seus cânceres. O câncer hoje já não é mais um atestado de óbito, como foi HIV alguns anos atrás. Ih, fulaninho teve HIV, vai morrer, era um atestado de óbito. Hoje é uma doença crônica. Eu acredito que o câncer chegue a essa ideia, mas principalmente essa coisa desse olhar. Vai mudar o nosso olhar sobre uma doença tão terrível. Você falou de diretivas antecipadas, acho que isso é maravilhoso. Aqui no Brasil, a gente está muito atrasado nisso ainda, que são os desejos das pessoas ao fim de vida, de E também não se escrever. fala, né? Também não se fala isso. Parece Não, as pessoas. que não vai Não, acontecer isso é. também. Cuidados paliativos, as pessoas ainda confundem com eutanásia, pelo amor de Deus. Isso é um Claro. cuidado que você tem antes mesmo da pessoa ter uma doença ameaçadora de vida. Cuidado Sim. paliativo, quando eu fiz a minha cirurgia cardíaca, foi a Giane, minha querida amiga, minha anestesista, que colocou a agulha um centímetrozinho mais para cá. Por quê? Porque ela sabia que eu ia continuar com essa agulha e eu podia dobrar a minha mão e me levantar. Então, isso é cuidado paliativo, é um olhar, Um pequeno é um gesto gesto. para É diminuir isso. o desconforto daquele paciente. Lógico, não é só uma extubação quando necessário ou alguma coisa que o valha. Mas não vou entrar nessa seara, não, porque essa seara é meio tensa. E no Brasil a gente está começando a desmistificar isso de uma forma muito legal, graças a Deus. Uma coisa que foi interessante quando eu comecei a trabalhar com o tema da morte. Eu até brincava muito que na época eu sempre andei de moto. Eu moro no Rio de Janeiro, que é uma cidade tensa. Eu tinha sogra, eu tinha alguns fatores de risco de morte imediata. Eu falei: não, gente, espera aí, eu tenho que deixar algumas mensagens, porque se eu morro de repente, eu quero deixar mensagem.
Então, eu fiz uma lâmina de PowerPoint para cada pessoa que eu amo e eu atualizo isso de tempos em tempos com mensagens. Tem uma mensagem para você, tem uma mensagem para Gabriela, tem uma mensagem para Camille, tem uma mensagem para pessoas que eu amo, para cada uma das minhas ex-mulheres, tem mensagem para os meus filhos. Que Eu bom. fiz isso porque eu entendi que eu posso morrer de repente. Se eu não morrer, eu leio para eles. Se eu tiver uma notícia, eu falo, ah, vou ler para vocês, então. Mas eu achei isso tão legal e a gente não tem coragem de fazer isso. Eu agora quero evoluir, agora eu quero gravar. E é engraçado, Maria, é tão interessante como isso muda a nossa percepção, que de tempos em tempos eu altero, né? Aí eu já olho algumas coisas que eu escrevi e falo assim, isso não faz muito mais sentido, não. Deixa eu riscar isso aqui. Ih, mas peraí, tem uma pessoa que entrou na minha vida que eu quero deixar uma mensagem para ela, eu faço outra. Que Isso é bom. muito legal, esse exercício muda o nosso olhar para a Sim. nossa história e nos dá uma posicionada, onde é que eu estou, quem merece a minha atenção, quem que Sim. eu tenho que olhar de uma forma cuidadosa. Isso é Ajuda a muito fazer legal. escolhas, né? Ajuda a fazer Muito, escolhas. muito, muito. Isso foi muito um diferencial na minha vida, que eu entendi que era importante. E cuidado paliativo aqui no Brasil é isso, né? É por aí que a gente vai mudar aquela posição que eu falei lá no início do nosso papo, de 42º. A gente vai crescer quando a gente começar a ter um olhar, um respeito. E o que que me traz esse trabalho que eu faço é o olhar. O que que é importante para o outro. Eu não sei se você lembra quando a gente estava no aniversário da Bianquinha. A gente conseguiu umas gravações, acho que foi você que conseguiu uma gravação da Anitta, Sim. e eu falei, poxa, isso no aniversário dela vai ser um barato. E você conseguiu outras duas, que para minha ignorância na época de funk aqui no Brasil, eu não conhecia, era MC Love e MC G15. E eu me lembro que quando entrou a Anitta, eu falei, cara, vai bombar agora, as meninas vão ao delírio. E não foram. Eu falei, ué. Aí entrou o MC Love, deu um rebuliço. Quando entrou o MC G15, foi todo mundo ao chão. Elas curtiram muito mais o G15 do que a Anitta. Mas isso é isso que a gente tem que entender, o que que o outro quer. A Anitta era para mim, era Claro. para você, que a gente conhecia e tal, mas o G15 a gente não conhecia, ele tinha um funk que estava na onda na época. Ele cantava e fazia uma onda, se eu me É lembro. como uma onda, o seu sorriso me deu onda. E era um escândalo isso. E foi um barato a gente entender o olhar do outro. Eu agora estou com um sonho tão lindinho de uma menina que ela tem uma atrofia e ela só mexe um dedinho, Maria Alice. Ela Ai, atrofiou 22 aninhos, ela toda atrofiada, e ela manifestou vontade de dirigir. Ela quer dirigir. e Aí, agora? quando ela falou isso, os homens falaram assim: vamos embora pegar uma Ferrari, uma Porsche, um carro conversível, Ela não pode vamos dirigir para correr. qualquer coisa, né? Tem que dirigir logo. Pois é, aí começou essa onda, todo mundo querendo Ferrari, Porsche. Aí o psicólogo vai para a segunda entrevista com ela. Ela queria dirigir um Uno vermelho. Um Uno vermelho, para o pessoal de fora, o Uno é um carrinho da Fiat, pequenininho, totalmente urbano, que não tem nada de Mas corrida e tal. ainda existe. Eu acho que é mais fácil achar uma Ferrari do que o Uno agora. É, existe. E aí eu falei, ué, mas o que que houve? Ah, não, porque ela viu na novela. Então a gente tem que entender, quando a gente tem esse olhar para o outro, o que que o outro quer. E foi lindo que aí a gente conseguiu agora as entrevistas das pessoas que estavam naquele contexto da novela, conseguimos um no vermelho e ela queria andar na beira da praia. Só que ela mora em Jundiaí. A praia mais próxima está a 230 quilômetros de distância. Falei, gente, e agora? E aí, conversa daqui, conversa de lá, a gente descobriu que tem uma cidade a 60 quilômetros com um condomínio riquíssimo, que os caras fizeram uma praia com onda, Maria Alice. E Opa. aí, é em... Esqueci o nome da cidade. Eu não sei como é que é o nome da cidade. Mas fizeram um condomínio milionário com uma praia enorme com onda. É praia, não é piscina, não é praia, com areia, com tudo. Aí a gente vai levar ela para lá. Ela vai andar na beira da praia com onda, vai ver surfista e vai ter as mensagens dos artistas, com tudo que ela quer.
Se fosse o contrário, se a gente não fosse prestar atenção nela, iam levá-la para o autódromo. E ela tomou um susto danado, porque não era o que ela queria. É, isso muito é bagulho. importante. Isso é uma percepção que a gente tem que ter do olhar do outro sempre. É o cuidado, que não é só realizar, é realizar sempre da melhor maneira possível para chegar mais perto do desejo daquela pessoa, né? O que é importante para ela, o que ela quer. Então, é isso é que esse trabalho me deu, essa percepção de entender que para ela isso é mais importante, o Uno é mais importante que a Ferrari, sem que o dúvida. G15 é mais importante do que a Anitta nesse contexto. Isso. Né? Porque se você pergunta, a gente realizou um sonho agora recentemente, um menininho lindo chamado Theo, o aniversário do Theo de 4 aninhos foi um bolo do Metrô Rio. Os brigadeiros todos do metrô, o painel do metrô, um crachá falso do metrô que podia levar ele à cadeia, mas tudo do metrô. E aí, se você pergunta para um garoto de 4 anos o que você quer de sonho, o garoto tinha um câncer de medula, ele ia falar um videogame. Mas a gente teve que olhar para ele e entender que o sonho dele era o metrô. E a gente levou ele para o metrô e ele pilotou um trem do metrô no treinamento lá de maquinista, no simulador. Então, isso é uma delícia de você entender a pessoa e fazer essa leitura e dar um lugarzinho. Você falou do sonho do paraquedas, do sonho da modelo, dar um lugarzinho de paz, de recolhimento, para que essa pessoa, no momento de dor, de despedida, ela possa buscar aquele lugarzinho e entrar nele. É isso. Eu acho que é isso. Ela volta, de alguma forma, a memória do sonho realizado aquieta um lugar dentro onde vira um refúgio, né? Vira um refúgio da dor ou do medo ou do susto, porque assusta, claro, e dá medo. Na passagem é uma coisa... Não tem ninguém que não tenha medo, né? Por mais religioso que seja, por mais fé que se tenha, na hora do H, todo mundo, opa, não, ainda não. Se eu puder ficar mais um pouquinho, fico, né? É isso. Mas, aí. Eu acho que é isso. Acho que tem... O que eu percebo é isso das pessoas, dos sonhos que eu já participei com você, é de perceber que a pessoa entra num... Eu não sei em que camada é, mas com certeza entra numa memória de realização, de alegria, de momento de êxtase, cada um com a sua percepção, claro, mas onde a pessoa ali vira um refúgio. E na hora que ela aceita isso, pode demorar mais tempo ou menos tempo, mas ela tem aquilo, né, para se agradar, né, para se cuidar. Então, eu queria saber qual é a sua mensagem, o que você gostaria de deixar como mais do que exemplo que você já deu para a gente, mais do que vontade. Eu tenho certeza que pessoas que estão nos assistindo vão ter vontade de ser voluntários. Agora, logo que a gente tenha o Hope com autorização de funcionar aqui em Portugal, eu quero que as pessoas me contactem pelo Instagram ou pelo Facebook, que sirvam de voluntários, que possam usar o seu network para nos ajudar a fazer esse trabalho aqui em Portugal, como você faz tão bonito no Brasil, e que eu, antes de vir para cá, já estou aqui há 3 anos, já estava perto de você e com muito orgulho. E daqui também, né? Que se eu puder, o que eu puder empurrar daqui, eu empurro também. Vamos. É importante para a gente a tua mensagem, para quem está aqui com a gente assistindo. Eu vou contar uma história um pouquinho mais longa. Você conhece Bruno Capelão, é um dos nossos diretores. Sim. Nós temos 18 pessoas na diretoria. E eu confesso a vocês que eu tive muito cuidado em escolher essas pessoas, que são pessoas muito especiais na nossa história, né? E Bruno conta a história de um sonho que nós realizamos, da dona Zezé, tinha um câncer de tiroide. E ela estava 30 anos com câncer de tiroide, uma dificuldade. E ela queria uma festa para comemorar esses 30 anos que ela resistia a isso. Eu falei, vamos embora, é justo, vamos fazer uma festa. E descobrimos que Dona Zezé cantava.
Bruno, na primeira entrevista às peixes com Dona Zezé, ele perguntou: Dona Zezé, o que lhe traz aqui hoje? E ela começou a cantar uma música para ele. E ele sabia que todo trabalho com Dona Zezé seria musical. Então, todas as sessões que ele tinha com ela, ele levava violão e cantava com ela. Dona Zezé, agora recentemente, contrai Covid interna, mal, já não aguentava mais. Bruno é chamado às pressas para os últimos instantes de Dona Zezé. E ele vai para lá. Quando chega, Dona Zezé já está desfalecida, com os olhos fechados, numa cama, ele se aparamenta todo. E ele começa, ele teve a ideia de começar a cantar a primeira música que Dona Zezé cantou com ele. E ele começa a cantar a música, devagar, ele é muito afinado, e Dona Zezé abre um olhinho e vê que é Bruno. E ela começa, Maria Alice, a gemer a música no compasso, afinadinho. Então, ele cantando a música e ela gemendo. E quando ele finaliza a música, a Dona Zezé morre. Esse espaço, ela já estava desfalecida. Ela retorna, ela volta, ela toma isso e vai. Então, assim, eu acho que a gente, muitas vezes, na nossa vida, a gente tem esse afã, né? Eu escutei muito quando era garoto, você tem que mudar da água para o vinho, da água para o vinho e tal. Eu acho que a gente está na onda de mudar do vinho para a água. É o momento agora da gente esquecer que o vinho entorpece, o vinho deixa a gente inebriado. Isso foi uma frase que uma querida amiga minha me deu e eu trouxe para a minha vida. Eu estou no momento de ser água, não quero mais ser vinho. Eu quero ser transparente, saudável, refrescante. Então, essa é a grande mensagem que eu trago para as pessoas hoje, que isso foi um site que eu recebi e eu acho que eu tenho que passar isso para todo mundo. Vamos ser água, vamos mudar do vinho para a água. Vamos começar a olhar isso. Eu recebi um elogio outro dia, que foi dos maiores que eu tive na vida, uma dessas meninas que a gente está treinando lá para a Holanda, lá do Zen Câncer. Ela chega para mim e fala assim: Roberto, você vive a vida como se eu fosse um metastático. E eu entendi que o câncer tinha mudado a minha vida sem eu ter. Que foi uma grande verdade. Eu, de tanto acompanhar e tanto olhar, o câncer mudou a minha vida, eu não tive câncer. Mas eu não precisei fazer esse test drive de câncer para ficar assim. Porque, na realidade, você foi sendo contaminado aos pouquinhos, né? Foi. Hoje é verdade, é um super elogio, tem razão. Não tem outro. É esse preenchimento, né, que a gente vai sentindo no Hope, onde você preenche espacinhos que até nós, saudáveis, até a segunda ordem, né, a gente acha que é saudável, não tem aviso prévio, mas que a gente vai sedimentando alegrias e sedimentando realizações que não fazem parte da minha vida, né? Nem da sua vida, nem dos nossos filhos, dos nossos netos, mas trazem para nós essa sensação de que, oba, mais um pouquinho, é como se fossem as camadinhas, né? Então, a gente vai sendo contaminado pelo bem, né? A gente vai ser contaminado pelo que é bom, a gente vai sendo contaminado pelo amor, a gente vai sendo contaminado por fazer o bem, não é? Por encontrar conforto e realização pessoal em fazer o bem ao outro, né? Em ver o sorriso do outro, em ver o agradecimento do outro, né? Isso é muito forte, eu acho, é muito gratificante, realmente gratificante, e é muito. Eu acho que é uma bênção para cada um de nós, e por isso eu convoco a todos que venham ajudar, porque é muito importante. Quanto mais pessoas a gente tem, mais a gente consegue realizar, né? Quero te fazer uma pergunta antes de você. Despedir, da gente terminar o nosso tempo aqui, que é assim, eu já vi você chorar algumas vezes. Já choramos juntos, abraçados algumas delas. É verdade, é verdade. Qual é a lágrima mais que mais compensa? É a lágrima da alegria? Ou é a lágrima da dificuldade de fazer o bem?
Ah, eu acho que a lágrima do yes, sabia? Do missão cumprida, de quando você se propõe a fazer um negócio que você acha que não conseguiria e aquilo vem. Quando você. E é engraçado, a vitória nem sempre é quando dá certo. Eu não Sim. sei se você vai lembrar da Tamires, uma querida de uma menina lá da Casa Ronald, com câncer no cérebro. Ela foi. É, muitas vezes as pessoas negociam cursos e coisas para negociar com a morte. Enquanto não acabar o curso, não faz. E ela queria passar no segundo grau. E ela foi estudando, nós conseguimos quatro professores. Ela estudava e, com toda a dificuldade, a doença corroendo, tirando a linguagem dela, tirando a facilidade dela escrever, e ela continuando a estudar. E aí chega o dia da prova, ela vai e deixa de passar por uma questão. E eu me lembro quando eu saí de lá daquele negócio, a gente não sabia ainda. Quando eu soube do resultado, eu falei: gente, e agora? Por uma questão. Confesso a vocês que chegou na minha ideia, a ideia de fazer, não, vamos fazer um certificado para ela, como se ela tivesse passado, ela tem mais um mês de vida e tal. Mas eu não tive coragem. E a gente teve que falar para ela que ela não tinha passado. E ela chega, Maria Alice, no final, a mãe dá a notícia para ela, e ela fala: vamos fazer de novo. Porra, aquilo foi de uma vergonha para mim, foi de uma Para nós, realização. É lógico, aquilo foi vitória para ela. Ela falou, ela não titubeou, ela falou: vamos fazer de novo. E aquilo chegou a me emocionar. ensinamento para todos nós. Para todos, aquilo te faz chorar, aquilo te emociona, essa força que você vê, essa emoção que você não sabia que existia, de Dona Zezé, de Tamires, de Bianca, do Theo, de todos os outros que passaram aqui, Maicon, e tantos outros que passaram, isso aqui te emociona, que é cada ensinamento que você toma todos os dias, todas as semanas. Que a gente convive com morte ou não, porque as pessoas perguntam, mas não dói? Claro que dói, mas eu não tive nenhum desses atendimentos com dor. Sempre foram muito felizes, eu participei do momento mais feliz da vida de pessoas em estado único, de graça, sem maquiagem, sem máscara, sem pudor, sem nada, só amor. É muito comum pessoas que têm câncer falar assim: cara, se eu soubesse, eu tinha tido antes. Eu recebi tanto amor que eu nunca tive na minha vida. Eu já ouvi isso. Então, isso é uma coisa que é única. Como são sábios, como a gente escuta verdadeiras pérolas É dessas único, é pessoas que estão um. nesse limiar, né? Ou nesse momento de fragilidade, de Da medo. fragilidade humana, Sim, que que aguça as percepções. é assim de não, não é, eu acho que deve ser, né? Claro, eu não passei por isso, mas um momento de que gera medo, claro que gera desconforto, porque a pessoa em geral tem dor, né? O que é o doente terminal às vezes está com muita dor, mas eu não sei, é uma conexão que deve ser lá para cima, que gera esse estado interno de sabedoria. A gente tem escutado pérolas, coisas tão lindas, como as pessoas conseguem se expressar, né? E como essa menina, como ensina, né? E você diz, caramba, como é que agora que vergonha é minha, né? Como é que eu não pensei nisso? Como é que eu ainda ia fazer um certificado mais ou menos para ter uma alegriazinha? Enfim, mas isso Verdade. é verdade, é desses momentos que a gente não deixa de sofrer, né? Porque cada um deles que vai é um pedacinho da gente também, né? Verdade. A gente acostuma, né? Algumas pessoas a gente convive mais tempo, porque o sonho demora mais, ou a doença demora Sim. mais, enfim, mas são estrelinhas que vão ficando, né? E que a gente tem tanta alegria de poder participar e entender esse momento
com esse outro olhar. Eu acho que isso que é o ponto forte do Hope, é mudar o olhar, sobre um momento tão difícil, né? Sobre um momento inevitável na vida de todos nós. Então, essa mudança do olhar é que faz toda a diferença. E aí eu queria que você mostrasse seu livro, Roberto. Ah, está aqui. É importante, começando pelo fim. Começando pelo fim, é um livro que eu escrevi recentemente. É um livro que conta 20 histórias aqui, a história do nosso começo, de como foi. Ele está aí nas plataformas Amazon, Submarino. Eu estou passando ele para o inglês agora, em breve vai estar em inglês, disponibilizado também nas mesmas plataformas. E você encomenda e recebe ele físico na sua casa, em inglês ou português. Em inglês vai levar mais uns 30 dias. Mas é esse. Então, Roberto, a gente precisa se despedir. Quais são os contatos que você quer? A conversa não acaba. Eu estou acostumada a conversar com você. Sei que essa conversa não acaba e provavelmente você volta um dia a esse canal para contar mais coisas. Vai ser um prazer. Que os contatos... A gente está mostrando aqui o Instagram do Hope. Tudo nosso é institutohope.com.br. Então, se for por e-mail, voluntários... Entrou meu e-mail? roberto@institutohope.com.br, voluntários@institutohope.com.br, o Instagram é Instituto Hope, o Facebook Instituto Hope, YouTube e o meu telefone, mas eu não sei se resolve porque está de fora, é +55, que é o código do país, a cidade 21 e o telefone 99-4141-333. Esse é o meu celular, eu atendo qualquer pessoa, a qualquer momento. A não ser que eu esteja dando aula, uma palestra, mas eu retorno. E estou à disposição para o que vocês precisarem. Se tiver alguma pergunta, alguma coisa, estamos aí à disposição. Uma honra conversar contigo. Você é uma pessoa muito querida na minha vida. Desde o dia que você começou a dividir parte desse caminho aí conosco, com muita generosidade. E já te vi chorar muito, já chorei abraçado contigo em alguns momentos, de uma forma muito emocionante, já te vi empurrar docinho para as pessoas pegarem, mesa, já vi coisas que eu acho que poucas pessoas tiveram a oportunidade de ver esse lado teu, que é muito emocionante, e é com ele que eu conto sempre. Muito obrigado por tudo. Eu tenho o maior orgulho de ser diretora do Hope, e pode contar comigo com braço, perna, cabeça, coração, tudo. Te agradeço imenso, imenso que você tenha estado conosco. Agradeço as pessoas que estiveram aqui na abertura desse nosso canal com tanta beleza, com uma história tão linda e um trabalho tão fantástico que entusiasma todo mundo e que eu espero que todos vocês venham a nos ajudar a continuar realizando esse trabalho tão fantástico. Muito bom. Agradeço a todos e uma boa noite. Obrigada, Roberto. Obrigado, querida. Foi uma honra estar contigo mais uma vez. Que bom. Beijo. Tchau, querido.